programa Vacina. Eu abraço a vacina. Eu abraço a vacina. Abraço você também. Eu abraço a vacina. Eu abraço a vacina. Abrace você também. E eu abraço a vacina. Abrace você também. O gesto é simples. Eu abraço a vacina. Eu abraço a vacina. Todos nós precisamos fazer este gesto. Eu abraço a vacina. Eu abraço a vacina. Vacina já. Eu abraço a vacina. Abraço você também.